Desta noite. A versão antiga do Sugar Prime do Lich Sigmei. Opa. Aí. Começou. O amarelo, o carinha já me derrotou. Toma. Aí, começou. Não quero dizer nem tudo. Começou. Nossa, eu quero ver. Ele caiu, gente. Online ou não? Se inscreva no meu canal. Olha como é que é a mão do Thanos, já é muito antiga, hein? A mão do Thanos da a nova atualização, gostei. E também na antiga. Agora vamos para survival. Eu tenho a mão do. Eu tenho a mão do Homem de Ferro. Legal. E ela tem poderes. Vou levar esse.
última partida, hein? Pra ver quem ganha, eu ou o Caribe? E ganhei! Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreve no canal. E tchau!